E aí, pessoal, saindo de Manaus, o Rio Madeira, Apuí, Novo Aripuanã, Borba, Selva, vamos lá? O Amazonas conhece a força desse guerreiro. Silas Câmara é o primeiro do coração do povo que aprendeu a lhe amar. Silas é raça, é coragem, é um caboclo de fé que lá em Brasília defende o nosso Amazonas. Onde o povo estiver, Silas também está.